Olá, meus irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Hoje, vamos descobrir o poder do Salmo 8, sendo um escudo protetor contra todos os seus inimigos e contra toda inveja que atrasa a sua vida. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão. E se você abriu este vídeo, é porque ele tem uma mensagem especial para você. O Senhor não erra nos seus caminhos, Ele age no tempo certo. E hoje Ele quer falar com você. Seja paciente, confie e abra o coração. Sua vitória pode estar mais próxima do que imagina. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like e compartilhe este vídeo com amigos e familiares pelo WhatsApp e redes sociais, para ajudar a espalhar esta mensagem de fé. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste o inimigo e todo o mal imediatamente. Iniciemos a oração. Ó Senhor Todo-Poderoso, venho a Ti neste momento porque sei que a minha vida tem sido alvo de ataques invisíveis e perseguições injustas. Sei que pessoas que sorriram diante de mim carregavam em seus corações inveja e ódio, lançando palavras que ferem, fofocas que mancham e maldições que tentam me derrubar. Por isso, hoje eu clamo com fé. Desfaz, Senhor, todo esse mal agora. Peço que o Teu Espírito Santo, que é fogo consumidor, destrua cada palavra de destruição, cada intenção oculta e cada desejo maligno contra mim. Que o Salmo 8, que exalta a Tua grandeza e o Teu poder, seja a arma que me fortalece, lembrando-me que o Senhor governa sobre tudo e que nenhum inimigo pode se levantar acima da Tua vontade. Ó Deus, eu reconheço que muitas vezes esses ataques não vêm apenas de pessoas, mas de forças espirituais que operam nas sombras. Quantos feitiços já foram lançados contra a minha vida? Quantos trabalhos de bruxaria já foram feitos com o propósito de me ver cair? Quantas palavras amaldiçoadoras já foram liberadas em meu caminho. Mas eu declaro em nome de Jesus que todas essas obras estão anuladas, que todo feitiço seja queimado agora, que toda obra de magia negra seja desfeita, que toda corrente de maldição se rompa pelo poder da cruz. Eu não aceito viver acorrentado ao medo, não aceito andar sob o peso da inveja ou das palavras de destruição. Eu me ergo em oração e declaro que sou livre, protegido e guardado pelo Senhor. Pai amado, o Salmo 8 me faz lembrar que colocaste tudo debaixo dos pés do homem, e isso inclui também os inimigos espirituais que tentam me atacar. Por isso, eu piso agora sobre as serpentes que me rondam, sobre os escorpiões que tentam me ferir, sobre os espíritos de destruição que me cercam. Eu declaro que estou firme sobre a rocha e que nenhum vento de fofoca ou maldição poderá me derrubar. Que todos os que tramaram contra mim sejam confundidos, que os que desejam minha queda vejam que o Senhor é quem me sustenta e que eu permaneça de pé como testemunho do Teu poder. Senhor, eu entrego diante de Ti também os momentos em que fui alvo de fofocas e calúnias. Quantas vezes palavras distorcidas foram espalhadas para me envergonhar? Quantas vezes pessoas inventaram mentiras para manchar minha honra? Quantas vezes vi minha reputação sendo colocada em dúvida por causa da língua maldosa de outros? Mas eu clamo: silencia essas vozes, corta essas línguas maldosas, cala os que tramam contra mim. Que a minha verdade seja revelada diante de todos, que a minha justiça venha do Senhor, que minha vida seja prova de que ninguém pode destruir aquilo que o Senhor protege. Ó Deus, eu sei que o inimigo muitas vezes se levanta em forma de inveja, olhares carregados de ciúmes, pensamentos de destruição, sentimentos ocultos que se transformam em correntes espirituais tentando travar minha vida. Mas eu declaro em oração que toda inveja contra mim está anulada. Que os olhos invejosos se confundam,
que as intenções sejam frustradas, que todo desejo de destruição se volte contra quem o lançou, e que eu siga protegido pela tua luz, guardado pela tua mão e fortalecido pela tua presença. Senhor, eu também apresento diante de ti minha casa e minha família. Quantos ataques vêm disfarçados, tentando atingir os que eu amo, trazendo doenças, brigas, discórdias, perdas e tristezas. Mas eu clamo: cobre meu lar com o teu sangue precioso, ergue muralhas de fogo ao redor da minha família, envia os teus anjos para guardar cada canto da minha casa. Que nenhuma bruxaria encontre espaço, que nenhuma palavra de maldição permaneça, que nenhuma inveja tenha força. Que o meu lar seja um lugar de paz, de vitória e de testemunho do teu amor. Ó Pai, eu confio que, ao clamar com fé, o Senhor ouve a minha voz e se levanta em meu favor. Sei que não luto contra carne ou sangue, mas contra principados e potestades, contra forças espirituais da maldade que tentam me destruir. Mas maior é o Senhor que está comigo do que o inimigo que está no mundo. Por isso, eu sigo firme em oração, declarando que nenhuma arma forjada contra mim prosperará, que nenhum feitiço encontrará espaço, que nenhuma fofoca terá poder, que nenhuma maldição permanecerá. Porque o Senhor é a minha proteção, a minha fortaleza e o meu escudo. Senhor meu Deus, imploro a tua presença, porque sei que o inimigo não descansa em sua fúria contra aqueles que confiam no teu nome. Ele tenta de todas as formas abrir brechas, lançar setas, criar embaraços, plantar discórdias e semear destruição. Mas eu sei que a tua palavra é a minha espada, e que no Salmo 8 encontro a certeza de que toda a criação está sujeita a ti, e que não existe poder mais alto do que o teu. Por isso, mesmo que feitiços sejam lançados, mesmo que palavras de inveja sejam declaradas contra mim, mesmo que mentiras sejam espalhadas para me ferir, eu me mantenho firme na tua promessa, porque sei que tu és o meu protetor e o meu juiz fiel. Ó Deus, quantos trabalhos malignos já foram erguidos em altares ocultos? Quantas vezes meu nome pode ter sido invocado em rituais de destruição? Quantas vezes feitiços foram preparados com a intenção de me acorrentar? Mas eu te clamo com fé. Desfaz essas obras agora. Que toda oferenda feita contra mim seja anulada. Que todo altar erguido em meu nome seja destruído pelo fogo do céu. Que toda corrente espiritual seja despedaçada. Eu me coloco debaixo do sangue de Jesus Cristo e declaro que nenhuma bruxaria pode me tocar, porque a minha vida está escondida em ti, Senhor, e nenhum inimigo pode atravessar o muro da tua proteção. Pai amado, também clamo contra a língua maldosa que espalha fofocas e destrói reputações. Quantas vezes vi pessoas se reunirem para inventar histórias sobre mim? Quantas vezes palavras falsas foram usadas para me prejudicar? Quantas vezes meu nome foi arrastado pela lama por aqueles que desejavam minha queda? Mas eu clamo a ti, Senhor. Cala essas vozes, silencia essas línguas que tramam contra mim e mostra diante de todos a verdade. Que os que tentaram me envergonhar sejam envergonhados, que os que quiseram me humilhar sejam confundidos, e que eu permaneça firme como testemunho de que o Senhor é justo e fiel. Ó Deus, eu sei que a inveja é uma arma poderosa usada por aqueles que não suportam ver a tua luz brilhando sobre a minha vida. Os olhares pesados, os pensamentos ocultos, os desejos de destruição muitas vezes me cercaram como muralhas. Mas eu clamo, quebra essas muralhas agora. Que toda inveja seja transformada em confusão, que os que me invejam não consigam tocar em mim, que os dardos lançados retornem ao remetente, que eu siga protegido pela tua luz, coberto pelo teu manto, guardado pela tua presença.
pois sei que ninguém pode apagar a chama que o Senhor acendeu em mim. Senhor, eu também te peço proteção contra os inimigos que se levantam sem causa. Pessoas que nunca me fizeram bem, mas que, mesmo assim, decidiram me odiar, me perseguir e desejar minha derrota. Eles planejam emboscadas, armam laços, esperam meu tropeço. Mas eu clamo: dispersa-os, Senhor, desarma-os, coloca em confusão aqueles que me odeiam sem motivo. Que cada armadilha armada contra mim se torne um buraco para os próprios pés dos que a prepararam. Que eu siga adiante, livre e seguro, porque o Senhor é quem luta as minhas batalhas. Pai, também clamo contra as maldições hereditárias que tentam me acompanhar. Sei que muitas vezes o inimigo usa erros de gerações passadas para lançar sobre nós correntes de miséria, doença, destruição e dor. Mas eu declaro em nome de Jesus Cristo que toda maldição que vinha pelo sangue está quebrada. Eu não aceito carregar pesos que não são meus. Não aceito viver acorrentado ao passado. O Senhor me fez nova criatura. O Senhor me lavou com o teu sangue. O Senhor me libertou. Por isso, declaro que toda herança maldita está anulada, que toda corrente foi destruída, que minha vida é livre para viver as promessas do Senhor. Ó Deus, eu também clamo contra os ataques que vêm à noite, quando durmo e me sinto mais vulnerável. Muitas vezes acordei sob peso espiritual, com sonhos perturbadores, com opressões invisíveis. Mas eu declaro que o meu sono pertence ao Senhor, que meus sonhos são guardados por ti, que nenhuma obra de feitiçaria pode me alcançar. Que os anjos do Senhor acampem ao redor da minha cama, que toda opressão seja destruída, que eu descanse em paz, porque tu és quem vela por mim, até mesmo quando durmo. Senhor, quantas vezes senti que minhas forças estavam sendo sugadas, como se estivesse carregando fardos invisíveis, como se uma corrente estivesse sobre meus ombros. Mas eu clamo: quebra essas correntes agora. Liberta-me desses pesos. Enche meu coração de esperança. Dá-me forças renovadas. Que todo espírito de cansaço, de desânimo, de fraqueza seja lançado fora. Que eu receba agora o vigor do teu espírito. Que eu me levante como um guerreiro pronto para vencer. Que eu sinta no meu coração a certeza de que não estou só, porque o Senhor está comigo. E assim, Pai amado, eu sigo em oração, declarando que nenhuma inveja terá poder, nenhuma fofoca terá voz, nenhum feitiço terá efeito, nenhuma maldição permanecerá. Porque a minha vida está firmada em ti. E o Salmo 8 me lembra que, mesmo sendo pequeno diante da grandeza da criação, ainda assim sou alvo do teu cuidado, e isso me faz vitorioso diante dos inimigos que me cercam. Senhor, suplico com toda a força da minha alma, porque reconheço que sozinho eu nada posso. Mas quando me ajoelho diante de ti e levanto a minha voz em oração, sinto que os céus se abrem e que o teu poder vem em meu favor. O Salmo 8 me lembra da tua grandeza, da obra das tuas mãos e da autoridade que o Senhor deu ao homem sobre a criação. Por isso, eu creio que, em Cristo, recebi autoridade para vencer o inimigo, para quebrar correntes, para desfazer feitiços, para calar fofocas e para anular maldições. Senhor, quantas vezes vi pessoas se levantarem contra mim, não porque eu as tivesse ferido, mas porque o mal habitava em seus corações. Gente que olhou para mim com inveja, que não suportou ver a tua luz brilhando sobre a minha vida, que desejou minha queda apenas para se alegrar com minha dor. Ó Pai, eu clamo, guarda-me desses olhares invejosos, quebra o poder dessas intenções ocultas, não permitas que a inveja de outros tenha espaço para agir contra mim. Cobre-me com o teu manto de luz, envolve-me com o teu espírito e faz com que a inveja se transforme em testemunho da tua vitória. Ó Deus, também enfrentei fofocas que tentaram me destruir.
palavras lançadas sem piedade, mentiras espalhadas como veneno, comentários distorcidos que buscavam manchar meu nome e enfraquecer minha reputação. Mas o Senhor é a minha justiça, e eu clamo: cala essas vozes, silencia essas línguas mentirosas, dispersa os que se unem para falar contra mim. Que minha vida seja a resposta às calúnias, que minhas vitórias sejam a resposta às mentiras, que a tua presença em mim seja maior do que qualquer palavra maldosa lançada contra mim. Senhor, eu também me coloco diante de ti contra os feitiços que foram preparados em oculto. Quantos altares, quantas oferendas, quantos rituais podem ter sido feitos para me prender, para me travar, para me destruir? Mas eu creio que todo esse poder maligno já está desfeito em nome de Jesus Cristo. Que todo feitiço seja queimado agora, que toda obra de magia seja anulada, que toda corrente de bruxaria seja despedaçada. Eu não aceito viver aprisionado por forças malignas. Não aceito que minha vida seja guiada por maldições, porque o Senhor já decretou sobre mim vitória, libertação e paz. Ó Pai, muitas vezes senti os inimigos tramando contra mim, espreitando cada passo, esperando minha queda, cercando-me com más intenções. Mas o Salmo 8 me lembra que a minha vida está debaixo da tua autoridade. Por isso eu clamo: dispersa esses inimigos, coloca-os em confusão, quebra seus planos, derruba suas armadilhas. Que os que desejam meu mal sejam frustrados, que os que esperam minha queda vejam que estou de pé, sustentado pela tua mão, que eu seja preservado em meio às perseguições, e que todos saibam que o Senhor é quem me guarda. Senhor, também clamo contra as maldições declaradas em minha vida. Quantas vezes palavras de derrota foram lançadas contra mim? Quantas vezes disseram que eu não venceria, que eu não prosperaria, que eu não teria paz? Mas eu clamo: quebra cada uma dessas maldições. Transforma palavras de destruição em palavras de bênção. Transforma sentenças de derrota em declarações de vitória. Transforma cada praga lançada em testemunho da tua fidelidade. Eu rejeito todo espírito de maldição e declaro que somente a tua palavra tem poder sobre a minha vida. Ó Deus, eu também coloco diante de ti as batalhas internas que enfrento, porque muitas vezes as palavras dos inimigos ecoam em minha mente, tentando gerar medo, desânimo e confusão. Mas eu clamo: guarda minha mente com o teu capacete da salvação. Protege meus pensamentos, silencia as vozes do inimigo. Que eu tenha clareza para ouvir apenas a tua voz, que eu tenha fé para permanecer firme, que eu tenha paz mesmo em meio à guerra. Pai amado, peço ainda que o Senhor guarde minha família, porque sei que muitas vezes os inimigos não conseguem me atingir diretamente e tentam atacar aqueles que amo. Mas eu declaro que minha família está coberta pelo sangue de Jesus Cristo. Que nenhum mal os alcance, que nenhum feitiço os toque, que nenhuma inveja os destrua. Que minha casa seja cercada de paz, que meus filhos sejam guardados, que meus parentes sejam protegidos, que todos aqueles que estão ao meu redor sintam a força do teu cuidado. Senhor, fortalece-me também na minha vida espiritual. Não permita que eu esfrie na fé, não permita que eu me afaste da oração, não permita que eu perca a confiança em ti. Reacende em mim o fogo do teu Espírito, dá-me coragem para continuar clamando, dá-me ousadia para enfrentar o inimigo sem temor. Que eu seja constante na tua presença, fiel nos teus caminhos, firme nas tuas promessas. E assim, Pai, eu sigo em oração, certo de que o Salmo 8 é o lembrete de que, mesmo sendo pequeno diante da imensidão da tua criação, ainda assim sou alvo do teu cuidado e da tua proteção. Eu descanso no fato de que o Senhor me fez menor apenas do que os anjos e que já me coroaste de honra e glória. Essa honra e essa glória vêm de ti,
e ninguém poderá roubar o que o Senhor colocou sobre a minha vida. Senhor Altíssimo, diante da Tua majestade, eu me prostro e clamo, porque reconheço que a minha vida depende unicamente da Tua graça e do Teu poder. O Salmo 8 proclama que, da boca das crianças e dos pequeninos, estabeleceste força por causa dos teus adversários, para fazer calar o inimigo e o vingador. Assim também eu creio que, ainda que me sintam pequeno diante dos problemas, o Senhor me reveste de autoridade para silenciar os que me perseguem, para calar os que se levantam com fofocas, para desfazer as intenções dos que se alimentam de inveja e para destruir os feitiços lançados contra mim. Ó Deus, eu vejo que muitos se levantam contra a minha vida com palavras torpes, palavras de acusação, murmurações e calúnias que ferem como lâminas. São conversas escondidas, são insinuações que circulam como veneno, são fofocas que buscam corroer a minha reputação. Mas eu clamo ao Senhor, desfaz cada uma dessas palavras, transforma-as em nada. Não permitas que encontrem terreno fértil em minha vida. Que cada mentira seja desmascarada, que cada intriga seja revelada, que cada fofoca caia por terra. Que a verdade do Senhor se erga como bandeira sobre mim e que todos vejam que eu sou sustentado pela Tua justiça. Senhor, também coloco diante de Ti os feitiços que foram lançados para me paralisar. Sei que muitos recorrem às trevas, oferecendo sacrifícios, fazendo rituais, invocando forças malignas com a intenção de me derrotar. Mas eu sei que não há feitiço que resista ao fogo do céu. Não há bruxaria que prevaleça contra o poder do Teu Espírito. Não há corrente de magia que suporte a luz do Teu nome. Por isso eu clamo. Destrói agora todo o trabalho oculto. Apaga toda a invocação do mal. Lança por terra todos os encantamentos feitos contra mim. Que onde havia maldição, haja bênção. Que onde havia destruição, haja prosperidade. Que onde havia trevas, a Tua luz brilhe intensamente. Ó Pai, sei que a inveja é um dos maiores instrumentos usados contra aqueles que caminham debaixo da Tua bênção. Muitos não suportam ver o brilho da Tua graça em minha vida. Não aceitam a paz que o Senhor me dá. Não suportam as vitórias que já conquistei pela Tua mão. Mas eu clamo, anula o poder da inveja, transforma os olhares pesados em confusão, impede que desejos de destruição cheguem até mim. Que a Tua glória seja meu escudo, que a Tua presença seja minha proteção, que o Teu Espírito seja a muralha que me guarda contra todo ataque invisível. Senhor, os inimigos que se levantam contra mim parecem numerosos. Eles tramam em silêncio, planejam quedas, aguardam o momento de me ver tropeçar. Mas eu clamo a Ti, Deus dos exércitos. Levanta-te em meu favor, dispersa os que me perseguem, coloca em fuga os que se armam contra mim. Que os que planejaram minha derrota se confundam nos próprios caminhos. Que os que desejaram meu mal sejam envergonhados, que todos saibam que eu sou protegido pelo Senhor. Que a minha vitória seja o testemunho de que nenhum inimigo é maior do que o Deus que me guarda. Pai amado, também sei que muitas maldições foram declaradas contra mim, vindas de corações carregados de ódio, inveja ou rancor. Mas eu rejeito todas elas em nome de Jesus Cristo. Eu declaro que nenhuma palavra de destruição terá efeito sobre a minha vida, que nenhuma sentença maldita permanecerá, que nenhum decreto de derrota encontrará espaço. Pelo contrário, eu declaro que cada maldição lançada se converterá em bênção, que cada praga se transformará em milagre, que cada palavra maldosa será revertida em honra e vitória. Pois a minha vida está debaixo da Tua autoridade, Senhor, e ninguém pode frustrar os Teus planos. Senhor, também coloco diante de Ti as áreas da minha vida que parecem travadas, os caminhos que não se abrem, as portas que permanecem fechadas,
as oportunidades que escapam sem explicação. Muitas vezes percebo que isso é fruto de amarras espirituais, de correntes invisíveis colocadas por meio de inveja, feitiçaria e maldições. Mas eu clamo: quebra agora essas amarras, abre os portões que estavam trancados, derruba as barreiras que me impediam de avançar, que eu caminhe livre, sem correntes, sem bloqueios, sem fardos, que a minha vida seja um rio de águas vivas, fluindo na direção da Tua vontade. Ó Deus, o Salmo 8 me faz lembrar de que, ainda que eu me veja pequeno diante da grandeza da Tua criação, Tu me revestiste de honra e glória. Tu colocaste sobre mim um selo de vitória, e ninguém poderá apagar esse selo. Eu me agarro a essa promessa. Eu descanso nessa verdade. Eu confio que, mesmo diante dos inimigos mais furiosos, ainda assim permanecerei firme. Porque a minha vida não está nas mãos dos homens, nem sob o poder das trevas, mas está guardada em Ti, Senhor, que és o dono de tudo e governa sobre todas as coisas. Por isso, eu sigo firme em oração, declarando que nenhum feitiço terá poder, nenhuma inveja prosperará, nenhuma fofoca permanecerá, nenhum inimigo vencerá, nenhuma maldição resistirá. Pois eu sou protegido pelo Senhor, e o Salmo 8 é o testemunho da Tua força que me sustenta e da Tua glória que me cobre. Senhor, meu Deus, permaneço em clamor diante da Tua majestade, porque sei que os inimigos ainda tentam se levantar contra mim. Eles podem até parecer fortes aos olhos humanos, podem até reunir pessoas, palavras e armas para me derrubar, mas nenhum deles pode resistir ao Teu poder. O Salmo 8 declara que colocaste tudo debaixo dos pés do homem, e eu creio que, pelo sangue de Jesus Cristo, já me deste autoridade sobre o mal. Por isso, mesmo que feitiços sejam preparados, mesmo que palavras de inveja sejam lançadas, mesmo que fofocas se espalhem como fogo, eu declaro que o Senhor é meu escudo, minha fortaleza e minha defesa inabalável. Ó Deus, sei que muitas vezes o inimigo tenta usar a boca dos homens como arma. São comentários venenosos, fofocas plantadas em rodas de conversa, calúnias espalhadas com intenção de destruir minha honra e manchar meu nome. Mas eu clamo: cala essas vozes, Senhor. Silencia as línguas maldosas, anula as mentiras e mostra diante de todos que eu sou guardado por Ti. Que minha vida seja resposta às calúnias, que minhas vitórias sejam resposta às fofocas, que a Tua justiça seja maior do que qualquer acusação levantada contra mim. Senhor, eu também sei que muitos feitiços foram preparados em oculto para tentar travar meus caminhos. São obras malignas feitas em altares escuros, invocações realizadas contra a minha vida, objetos carregados de maldição colocados para me prender. Mas eu creio que todo esse poder maligno já está destruído pela Tua autoridade. Que cada altar erguido contra mim seja queimado pelo fogo do céu. Que cada encantamento seja quebrado. Que cada corrente seja despedaçada. Eu declaro que não há feitiço que resista ao nome de Jesus Cristo. Não há obra de bruxaria que tenha poder sobre aquele que se refugia em Ti. Pai amado, eu também clamo contra o espírito de inveja, que tantas vezes se manifesta contra mim. Sei que muitos não suportam ver a Tua graça sobre minha vida. Não aceitam as portas que o Senhor abriu. Não toleram as bênçãos que já recebi. Mas eu declaro que toda inveja está quebrada, que nenhum olhar maldoso pode me atingir, que nenhum pensamento de destruição terá poder sobre mim. Que os que me invejam sejam confundidos, que as intenções ocultas sejam frustradas, que a Tua luz brilhe sobre mim de forma tão intensa que nenhum ataque possa me alcançar. Senhor, sei que as maldições também foram usadas como armas contra a minha vida. Palavras malditas lançadas em momentos de raiva,
sentenças declaradas com intenção de me derrotar, frases carregadas de ódio lançadas como lanças contra o meu coração. Mas eu clamo ao Senhor. Quebra essas palavras agora. Anula cada sentença. Destrói cada maldição. Que todas as pragas lançadas contra mim sejam revertidas em bênçãos. Que todas as palavras de destruição se transformem em declarações de vitória. Que cada maldição seja desfeita pelo poder do Teu Espírito. Ó Pai, quantas vezes me senti cercado por inimigos que me observavam de perto, esperando meu tropeço, aguardando minha queda. Eles tramam contra mim em silêncio, mas eu sei que os Teus olhos tudo veem. Por isso eu clamo. Expõe esses inimigos, revela suas intenções, mostra diante de todos quem realmente são. Que eu não precise lutar com minhas próprias mãos, mas que veja a Tua mão poderosa agir em meu favor, dispersando os que me perseguem, frustrando os que me odeiam, confundindo os que me desejam mal. Senhor, também coloco diante de Ti as áreas da minha vida que ainda sofrem com travas espirituais. Negócios que não prosperam, projetos que não avançam, caminhos que parecem fechados. Eu sei que muitas dessas barreiras são frutos de inveja, feitiçaria e maldições lançadas contra mim. Mas eu clamo. Abre as portas, Senhor. Destrava os caminhos. Derruba as muralhas. Que tudo aquilo que estava retido seja liberado. Que tudo aquilo que estava bloqueado seja destravado. Que tudo aquilo que estava escondido venha à luz. Que eu experimente prosperidade, abundância e avanço em todas as áreas da minha vida. Ó Deus, também peço que o Senhor me dê sabedoria para discernir as intenções das pessoas que se aproximam de mim. Que eu saiba reconhecer os que vêm com coração sincero e os que vêm apenas para lançar fofocas, invejas e destruição. Guarda meu coração para que eu não seja enganado. Protege meus passos para que eu não caia em armadilhas. Dá-me visão espiritual, para que eu saiba identificar os perigos escondidos. E assim, Senhor, eu sigo em oração, declarando que nenhum feitiço terá poder, que nenhuma fofoca prosperará, que nenhuma inveja me atingirá, que nenhum inimigo vencerá, que nenhuma maldição permanecerá. Porque o Senhor é a minha defesa, meu escudo, meu protetor, e em Ti eu confio plenamente. Senhor meu Deus, neste último clamor, eu venho com o coração rendido diante da Tua grandeza, reconhecendo que não existe poder maior do que o Teu, e que nenhuma obra das trevas pode resistir à Tua luz. O Salmo 8 me lembra que, mesmo sendo pequeno diante do universo, ainda assim sou alvo do Teu cuidado, e que me coroaste de honra e glória. Por isso, eu não temo as obras malignas, não temo os feitiços, não temo as invejas, não temo as fofocas, não temo as maldições, porque o Senhor já declarou sobre mim vitória e proteção eterna. Ó Deus, muitos já se levantaram contra mim, usando palavras como armas afiadas, espalhando fofocas como veneno, tramando destruição em silêncio. Mas eu declaro que cada uma dessas palavras foi anulada, que cada fofoca perdeu a força, que cada acusação foi destruída, que a verdade prevaleça, que a justiça do Senhor brilhe e que todos vejam que sou sustentado pela Tua mão, que a minha vida seja a resposta às mentiras, que minhas vitórias sejam o testemunho do Teu cuidado, que minha trajetória seja a prova de que nenhum inimigo pode apagar o que o Senhor escreveu. Senhor, eu também apresento diante de Ti cada feitiço que foi preparado contra mim, cada ritual feito em oculto, cada invocação lançada, cada obra de magia que tentou me acorrentar. Eu clamo ao Senhor. Queima agora esses trabalhos malignos, destrói cada altar erguido contra mim, desfaz cada corrente espiritual. Que todo poder maligno seja destruído e que nenhuma obra oculta permaneça. Eu declaro que sou livre,
liberto pelo sangue de Jesus, guardado pelo Teu Espírito e protegido pelos Teus anjos. Pai amado, também coloco diante de Ti a inveja que tantas vezes foi lançada contra mim, os olhares carregados de rancor, os pensamentos ocultos de destruição, os desejos malignos de me ver cair. Mas eu clamo, transforma toda inveja em confusão, neutraliza toda intenção oculta, não permitas que nada disso alcance a minha vida. Que a Tua luz brilhe tão forte sobre mim, que toda sombra seja dissipada, que nenhum olhar maldoso tenha efeito, que nenhum desejo maligno prospere. Senhor, eu também rejeito todas as maldições declaradas contra mim, palavras de derrota, frases lançadas em raiva, sentenças feitas em ódio. Eu clamo, quebra cada uma delas, destrói cada sentença, anula cada palavra. Que todas as maldições sejam revertidas em bênçãos, que cada praga se transforme em milagre, que cada palavra maldita seja substituída por declarações de vitória. Pois eu creio que a minha vida está firmada no Teu poder e que nenhuma maldição pode resistir ao nome de Jesus. Ó Deus, também peço proteção contra os inimigos que ainda se levantam, pessoas que desejam minha queda, que armam ciladas, que tramam destruição. Mas eu clamo, coloca-os em confusão, dispersa-os pelo Teu poder, frustra seus planos, derruba suas armadilhas. Que cada cilada armada se volte contra aqueles que a prepararam, que cada pedra lançada caia sobre quem a arremessou, que cada armadilha seja destruída diante dos meus olhos. Que eu caminhe em segurança, guardado pela Tua presença e protegido pelo Teu Espírito. Senhor, eu também peço que o Senhor me dê paz, pois sei que as batalhas muitas vezes me cansam, sei que os ataques podem ser constantes, sei que as perseguições tentam roubar a esperança. Mas eu clamo, enche meu coração de paz, dá-me descanso mesmo em meio às guerras, faz-me repousar nos Teus braços. Que eu não me deixe abalar pelas ameaças do inimigo, mas que confie plenamente em Ti. Que eu viva em tranquilidade, sabendo que o Senhor está comigo e que nenhuma arma prosperará contra mim. Ó Pai, que a minha vida seja testemunho vivo do Teu poder. Que todos vejam que não foi minha força que me sustentou, mas o Teu Espírito que me guardou. Que cada vitória seja atribuída ao Teu nome, que cada livramento seja lembrado como obra Tua, que cada bênção seja reconhecida como fruto da Tua bondade. E que todos que se levantaram contra mim vejam que não lutaram contra mim, mas contra o Deus Todo-Poderoso que me guarda. Por isso, Senhor, encerro este clamor declarando que estou debaixo da Tua proteção, que todos os feitiços já foram anulados, que todas as invejas já foram quebradas, que todas as fofocas já foram silenciadas, que todos os inimigos já foram dispersos, que todas as maldições já foram destruídas. Porque a minha vida pertence ao Senhor, e nada nem ninguém poderá mudar esse decreto. Se você sentiu a presença de Deus durante esta oração, declare nos comentários com fé e autoridade espiritual: o Senhor é minha proteção contra toda inveja e feitiço. Compartilhe esta oração poderosa com alguém que precisa de libertação e proteção. Inscreva-se no canal e ative as notificações para que juntos possamos continuar essa corrente de fé e de vitória. Aqui, cada clamor é uma batalha vencida, cada palavra é uma muralha contra o inimigo, cada oração é uma chave que abre os céus. Quando terminar, escolha outra oração aqui do canal e deixe que o Senhor continue agindo em sua vida e em sua casa. Que a paz, a proteção e a presença do Altíssimo estejam sobre você hoje e sempre. Amém.